Acabei trocando a roupa, coloquei esse top cinza com esse short preto e vou vestir essa camisa aqui por cima, minha garrafinha e vou lá. Cheguei da academia já faz um tempinho, aí eu coloquei já aqui minha marmitinha pra descongelar na água, depois eu vou esquentar e agora eu vou separar o feijão, que eu já não fiz. As experiências, a batata congelada e o purê de batata. Eu preferi a batata cozida normal, porque o purê, não sei, não gostei muito não. De ter pouca louça, só um copo, duas colheres, três pratos. É que eu nunca vou sujar muita louça. Esse é o máximo de louça que eu vou sujar. Então não teve surpresas, porque quando a gente tem mais um copo, se eu tivesse mais um copo, em vez de lavar isso daqui pra usar de novo, eu ia sujar mais um. Aí é assim que começa a encher a pia de louça, que a gente não lava logo que usa. Geral aqui na casa, já varri e agora eu vou almoçar, gente. Eu tô experimentando qual jeito fica melhor para descongelar. Ontem eu descongelei no banho-maria e hoje eu descongelei assim, virei direto na panela. Não, na verdade eu deixei descongelando ele na água, aí quando já tava soltinho o arroz eu peguei e coloquei aqui na panela, virei aqui na panela para esquentar. Agora eu vou colocar aqui no meu prato. Que aí se eu não comer tudo, eu esquento mais tarde para jantar. Joguei uma água, agora eu vou esfriar essa louça aqui e temperar logo o feijão e colocar pra cozinhar, né? Mas eu acho que ele não vai ficar bom, gente, porque eu tenho pouquíssimo tempero. E o essencial que eu acho, né? Pelo menos pra mim é o charque que dá, que deixa salgadinho. Não tenho. Aí eu vou cozinhar assim mesmo. E pra aproveitar a panela de pressão do Danilo, gente. Opa! Então, caiu o celular aqui. Porque eu não tenho panela de pressão ainda e o Danilo me emprestou a dele. Só que ele vai precisar fazer almoço esse final de semana e ele vai levar, né? Então, eu tenho que aproveitar logo pra pelo menos deixar o feijão cozido. Depois, se faltar charque, eu compro lá, frito e só misturo. Os temperos que eu tenho pro feijão é esse. Pimentão, alho e essa metade dessa cebola. Já coloquei o feijão pra cozinhar. Agora eu vou terminar de gravar um vídeo de espadeio que eu tô gravando ao mesmo tempo que esse daqui. Acabei de desligar o fogo do feijão e vou experimentar aqui um pouquinho. Eita, como tá quente. Funcionou.
Tô sentindo falta de sal, ficou bom. Mas eu acho que se colocar uma linguiçinha, um bacon, um charque fica mais gostoso, né? Mas o dinheiro não deu pra comprar. Agora eu vou fazer um lanche, vou terminar de gravar o vídeo de espadê, vou terminar de editar este vídeo aqui. Agora, eu já editei a metade pra me postar agora. Hoje ainda, sexta-feira, 13. Se a minha internet deixar, é claro que a minha internet, gente, demora mais de uma hora pra conseguir carregar o vídeo pro YouTube. Não sei porque demora tanto essa internet. Eu acho que é porque o meu celular não é 5G, será? Não sei, deve ser. Sei que demora muito. E aí eu vou correr aqui. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa tá sendo a minha rotina esses dias aqui, que eu ainda não tô trabalhando essa primeira semana. Mas a partir da semana que vem eu já vou começar a trabalhar e vai mudar um pouco a minha rotina. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa nos comentários sugestões de vídeos que vocês querem ver por aqui. E um beijo, até o próximo vídeo.